Esses dias eu gravei esse vídeo aqui, como montar um look estiloso. E nesse vídeo eu recebi um comentário de uma sugestão de série para montar looks a partir de uma peça-chave. Então, por exemplo, vou montar um look a partir de uma bolsa, ou a partir de uma saia, a partir de um vestido, enfim. Eu gostei bastante da ideia, porque já é mais ou menos a lógica que eu uso no meu dia a dia. Às vezes eu pego uma peça e monto o look em cima dela. Então, achei interessante. Eu vou fazer um primeiro vídeo, de repente, se vocês gostarem, então pode virar uma série, com certeza. Eu já tenho alguns vídeos aqui no canal de como montar looks estilosos, faço tudo na prática, escolho os looks que eu uso no meu dia a dia mesmo. Se você está chegando agora no meu canal, saiba que eu gravo todos os meus vídeos de looks da semana, então toda semana eu posto um compilado, mas a ideia desse vídeo é fazer um pouco mais focado em apenas um look, né? Como é que é o meu processo de montar e que você possa adaptar para o seu dia a dia, para que você consiga montar os seus looks aí de uma forma mais simples, mais rápida também, né? Porque a gente não tem tempo a perder, então pra você sair arrumadinha, mas que não precise, assim, gastar todo o seu tempo nesse processo. Eu já mostrei em vários vídeos onde eu guardo as minhas roupas, mas basicamente eu tenho guarda-roupas, uma arara e uma cômoda. Então vai mudando a forma como eu organizo as minhas peças. Acho que organização é a palavra de ordem para você que quer se manter mais estilosa, quer se arrumar mais e melhor, mas também com mais eficiência. Por quê? Pra você saber onde estão as suas coisas, que coisas você tem. Porque se você não sabe o que você tem no seu armário, onde tá tal peça, daí você vai sempre cair na mesma escolha de sempre, vai pegar sempre a mesma combinação de peças e vai achar que não tem nada. Então, primeira coisa de tudo, deixa o seu ambiente organizado, onde você vai colocar os seus calçados, as suas bolsas, enfim, tenha um lugarzinho para cada coisa no seu armário. E aqui vocês estão vendo um pouquinho de onde eu guardo os meus calçados, mas o que eu quero mostrar para vocês é a minha arara, que está aqui atrás. Como eu disse, já fiz diversas formas de organização diferentes. Já organizei por cor, por tipo de peça. E hoje, o que eu separei nessa arara são as peças que eu não usei nos últimos tempos, ou peças novas que eu ainda não usei, ou por estar aguardando um clima. Geralmente é isso, gente. Às vezes eu compro, sei lá, uma peça no inverno, de verão, e aí eu vou esperando até o dia que dá aquela temperatura ideal. Mas aqui eu tenho peças aqui mais voltadas para outono e inverno. Então, provavelmente é daqui que eu vou pegar alguma peça pra gente montar o nosso look. Falei de calçado, eu vou começar por calçado, porque tem uma bota. Eu moro em Santa Catarina, né? Pra quem não assiste ainda os vídeos que tá chegando agora no canal. Então, aqui faz bastante frio, por isso que eu tenho bastante bota aqui, tá? Eu gosto bastante, é claro, mas aqui a gente usa muito, então é um item que eu tenho, né, vários do mesmo, e de vez em quando eu compro um para variar. Na verdade, eu faço o seguinte: todo inverno eu compro uma ou duas botas para poder variar a coleção. Então, o que eu tenho aqui são botas, nossa, dos últimos, sei lá, 5, 6 até 7 anos, enfim. Por isso que tem bastante, tá? Não comprei tudo de uma vez e vou usando todos os invernos, e por isso que elas vão durando. Nesse inverno, eu comprei essa bota aqui. Ela é uma bota bem bonita. É uma bota bem diferenciada porque eu já tenho as básicas, né? Eu já tenho a bota caramelo, eu já tenho a bota preta, toda lisa. Então, eu vou partindo para os modelos um pouco diferenciados. Essa daqui eu comprei na Shein. Se fosse o preço cheio dela, talvez eu não tivesse comprado, porque ela é um pouco difícil de usar, na minha opinião, porque ela tem bastante taxas, tem abertura aqui e tal. Então, ainda assim, eu teria pensado um pouco mais. Mas aí eu peguei ela numa promoção e eu achei que valeu muito a pena. Eu usei ela uma vez, ela é super confortável, porém, eu acho que ela é o tipo de peça para se usar com saia ou com vestido. E aí tem feito muito frio por aqui ultimamente, e essa semana especificamente começou a dar uma esquentadinha. Então, a segunda coisa que eu vou fazer, né, depois de ter escolhido a minha peça, é olhar a previsão do tempo para amanhã e ver se dá pra gente usar essa peça aqui. Olhando aqui a previsão do tempo, vocês podem ver que agora está fazendo uma bagatela de 32 graus. E amanhã deve fazer mínima 18, máxima 27. Aparentemente não vai chover, vai ser um tempo nublado. Eu tô olhando aqui, né? Terça-feira. Então, gente, eu acho que vai rolar, tá? Por quê? Eu quero usar ela com uma saia um pouco mais curta. A vez que eu usei ela, eu usei com calça. Aí eu dei uma dobradinha na barra. Eu vou deixar a foto aí do lado, inclusive. E aí, como ela é vazadinha, eu coloquei por baixo uma meinha de renda. Eu achei que ficou bem fofinho. Então, pra usar a saia que eu quero dessa vez, daí eu acho que eu vou usar com meia calça. Eu tenho aquela meia calça que ela é mais grossa e ela imita como se fosse a pele, sabe? Ela não é tão fininha. Mas aí eu não sei se vai ser muito quente. Ou talvez eu vá sem meia nenhuma. Não sei. Aí esse tipo de detalhe eu deixo pra ver no dia, tá? O que que eu faço? No dia anterior, né? No caso, hoje eu estou preparando o look de amanhã. Eu escolho as peças-chave. E aí, no dia seguinte,
Eu coloco, vejo a previsão do tempo, se tá mais frio, mais calor, e aí eu vou ajustando conforme a temperatura. Aqui tá o meu guarda-roupas, né, a parte onde eu coloco casacos. Como vocês podem ver, eles tomam bastante espaço. Então, aqui tem as peças de tricô, olha, tem coletinho de tricô, cardigan, enfim. E aqui tá o conjuntinho que eu quero. Na verdade, o conjuntinho da saia, que é um xadrez. Ela é saia e uma camisa também, mas eu acho que eu não vou usar o conjuntinho. Acho que eu vou botar outra peça na parte de cima. Bom, essa é a saia que eu pensei. Uma saia xadrez, e aí a gente vai pensar nas peças para combinar com ela. Daí sim, eu vou pegar alguma coisa ali da Arara com esse tipo de peça aqui xadrez. Provavelmente ela vai ser o protagonista do look junto com a bota, então eu penso em peças aí um pouco mais básicas na parte de cima, então talvez peças mais lisas. E aí um guia, né, que a gente pode se nortear quando combina com estampas é pensar uma cor que tenha na estampa uma cor próxima, uma cor análoga. Então a gente pode combinar aqui com tons de marrons, de caramelo, de bege, azuis também. Então, como essa aqui é uma estampa bem variada, dá pra gente combinar aí com diversas cores. Eu pensei de colocar um blazer e uma t-shirt, talvez, uma blusinha de gola alta. Daí vai depender da temperatura de amanhã. Então a peça de dentro provavelmente eu vou escolher só amanhã. Hoje eu vou pensar no casaco que vai compor junto com este blazer aqui. Aqui está a minha arara e basicamente essa gama de cores que eu tenho. Para vocês que não tem muito costume de fazer combinação de cores, né? Aliás, para vocês não, para quem não tem, talvez seja legal você trazer a peça aqui junto, ó. Então aqui com todos esses pretos eu poderia combinar. Na verdade, basicamente é as cores que eu uso, né? Toda essa variação aqui de bege, de marrons, até talvez um rosa, dependendo da cor, pode ficar interessante. E aqui os beges off-whites e brancos. Então, de casaco aqui, eu pensei. Eu tenho um aqui que eu não usei ainda da Lovito, se eu não me engano, é esse blazer aqui, ó. É que a minha arara, gente, ela. Essa aqui, ó, que eu tenho, ela é péssima. Então, ela meio que caiu. Mas eu vou pegar aqui e já mostro pra vocês. É esse blazer aqui, ó. Esse aqui eu comprei na Lovito, mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas. E ele é um blazer muito, muito básico. E ele tem uma cor aqui bem legal para combinar com basicamente tudo que a gente tiver no nosso armário. Vou pegar aqui a saia. Eu acho que vai funcionar muito bem, vai dar destaque. Só que aí tem um porém. A minha bota, ela é preta, tá? Não é obrigatório, mas quando tem preto no look, eu gosto de colocar algum outro elemento no preto também para poder harmonizar. Então, ou eu vou escolher a blusa de dentro no preto. A minha bolsa que eu estou usando hoje já é preta, então talvez vou continuar com ela. E aí já pode fazer uma liga. Se tivesse passante, que essa peça aqui não tem, daí eu colocaria um cinto preto e aí já ia resolver. Então, eu vou pensar nisso amanhã. De qualquer forma, já separei as duas peças principais aqui do look, aliás, as três, né? O calçado também. E como eu disse para vocês, amanhã é que eu faço os ajustes necessários. Com vocês aqui em vídeo, demora um pouco mais, porque a gente tem que explicar, enfim. Mas isso no dia a dia, gente, conforme você vai praticando, vai ficando muito fácil de você fazer essas ligações, sabe? E o que eu gosto de fazer também é nunca fazer a mesma combinação de peças. Então, por exemplo, se eu usar amanhã esse blazer com essa saia, com aquela bota, eu não vou usar essa mesma combinação novamente. Ou eu vou trocar o blazer, ou eu vou trocar a saia, ou eu vou trocar a bota, ou a blusa de dentro. Sempre buscando maneiras de usar de formas diferentes, porque aí a gente vai também aflorando a nossa criatividade. E essa atividade, você escolher uma peça e montar o look em cima dela, é excelente para isso, porque você dá uma passada no seu armário, vê o que que tem, faz como eu disse, vai encostando aí a peça, né, do lado da outra, vai vendo que cores que ficam harmônicas. Isso tudo é questão de feeling e treino também. Então, quanto mais você praticar, mais você vai conseguir montar os seus looks de maneira muito mais rápida. Então, por hoje a gente já fez a nossa parte. Amanhã eu continuo esse vídeo. Gente, já estou vendo aqui as minhas possibilidades para a blusa. O dia hoje amanheceu conforme a previsão, tá? Então, eu vou em busca de uma blusa preta. Assim é meio difícil identificar, né? Mas eu vou mais ou menos pela textura. Eu pensei que talvez essa aqui ficasse legal, né? Por conta da estampa, fazer uma gracinha aí com blazer, mas eu acho que talvez eu vá para uma opção mais lisa. Essa aqui eu sei que é estilo golinha alta,
Uma branca também poderia ficar legal, né? Tem várias opções aqui de blusas brancas, mas eu queria a preta pra fazer link com o calçado, né? Já tinha dito pra vocês. Eu acho que eu vou nessa daqui. Não, cadê? Essa daqui. Eu acho que ela tem um recorte, pode ficar legal. Eu já vou aproveitar e escolher aqui um acessório, gente. O acessório dá toda a diferença. Aqui eu guardo os acessórios da linha premium, assim, que são um pouco mais caros. Daí eu deixo eles aqui, mas senão eu coloco ali na minha... no meu outro gaveteiro, acho que eu já mostrei pra vocês em outros vídeos como é que funciona. Então, eu quero um brinco um pouco maior, porque eu vou com o cabelo solto, talvez assim, mas acho que eu quero um... Eu tenho um estilo dourado comprido, esse aqui, ó, talvez seja legal, mas eu acho que eu já sei qual que eu vou escolher. Eu tenho um que é meio estilo amassadinho, assim, ó, aqui atrás, isso. Esse aqui, ó, eu acho que esse daqui pode ficar interessante. Estou aqui já com a blusa... A saia, já coloquei a meia também e a bota. Na verdade, falta só o blazer, né? Coloquei aqui os brincos também. Essa semana eu não tô usando maquiagem. No geral, eu faria uma makezinha bem simples, bem leve. Eu tô usando corretivo. Daí eu passo um pozinho solto pra poder fixar. E daí blush. Passo um gelzinho de sobrancelha, uma máscara de cílios e um batonzinho. É isso. Às vezes eu vario, às vezes eu coloco só o batom e a máscara de cílios. Às vezes... Enfim, o mínimo, mínimo e mínimo que eu faço todos os dias é dar uma penteadinha na sobrancelha, tem um gelzinho que eu tô usando agora, e o batom. Todos os dias eu uso isso. E vai ser o de hoje mesmo, coloquei até só uma máscara de cílios aqui, porque minha pele tá bem chatinha essa semana, eu quero deixar ela respirar. Mas só pra dar aquela cara de acordei, meio que aquela cara de sono ainda. Então agora vamos colocar o blazer e ver como é que tudo isso aqui vai ficar. Temos então o nosso look completo, particularmente. Eu amei o resultado. Vocês já conhecem as peças, eu vou primeiro mostrar aqui de longe e aí a gente vai conversando individualmente, como eu já havia falado com vocês. Esse blazer aqui eu achei que conversa muito com os tons presentes na saia. E então, para fazer a conexão com a botinha, eu escolhi esta blusa preta. Eu achei que o recorte ia aparecer um pouco mais. Aparece só de vez em quando. Fica aquele jogo de... esconde, revela, enfim. Mas no geral eu gostei, eu queria mesmo, era uma blusa preta, então o recorte seria só um bônus mesmo. Eu gostei muito, gostei aqui de tudo, gente. Esse é o bom, né, dos tons neutros, a gente consegue fazer uma combinação bem harmônica. Não só tons neutros, né, se a gente usar as cores ao nosso favor, é fácil fazer uma combinação harmônica, como eu disse pra vocês. Eu poderia aqui, por exemplo, se eu tivesse, né, um blazer laranja, por exemplo, ia combinar super também, ou de repente um blazer azul, ia ficar legal. Mas como o que eu tenho aqui disponível no meu armário hoje em dia são os tons neutros, acabou resultando nesta produção. O brinco aqui, um pouco discreto, porque tá dentro do cabelo, mas assim, conforme a gente vai, né, vivendo o dia, ele vai aparecendo. Então, eu gostei. Como a blusa aqui tem esse recorte, não coloquei nenhum colar, mas se fosse outro tipo de gola, talvez fosse interessante eu colocar aqui uma correntinha para poder dar um brilho a mais, enfim. Então eu gostei bastante do resultado da produção. Onde está minha bolsa? A gente precisa achar ela e aí mostrar junto com o look. Bom, a bolsa eu continuei com a que eu já estava usando, que é essa daqui. Eu adoro essa bolsa, gente, eu acho ela super coringa. Conversou aqui com a bota, com a blusa e o restante do look. Então esse foi o nosso resultado, né, de montando o look a partir do calçado. Não sei que tipo de peça eu vou escolher aí no próximo vídeo, se é que vocês vão gostar que vire uma série esse tipo de conteúdo. Então já comenta aí embaixo o que vocês acharam, se vocês querem que seja assim. E aí já comenta a próxima peça. Ah, eu quero que monte a partir de uma blusa, eu quero que monte a partir do cinto, da bolsa, enfim, não sei. Já comente aí nos comentários. Comente isso nos comentários, é ótimo, né? Comenta aí que eu quero muito saber. Se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like, se inscreva no canal. Aqui a gente tem vídeo duas vezes na semana. Beijão, Deus abençoe.